Continua sendo procurado o criminoso que atirou em um homem nessa quarta-feira no bairro Aparecida em Caratinga. De acordo com a Polícia Militar, a motivação ainda é desconhecida. Tanto a vítima quanto o criminoso têm passagens pela polícia. O tenente Renato Silva participou da ocorrência e vai contar detalhes para a gente. Põe ele pra falar aí, Jarão. Então, de imediato, a, a foi empenhada a guarnição que deslocou o local. E no local, essa guarnição é, tomou conhecimento que a vítima já havia sido socorrida por terceiros é, para o hospital Nossa Senhora Auxiliadora. É, então, uma guarnição fez contato no hospital, né, confirmou né, que a vítima havia dado entrada, é, a vítima desses disparos de arma de fogo, e a PM, nesse momento, iniciou o rastreamento, buscando informações sobre o fato. É, no local. É, foi apurado que, é, segundo informações, o autor ele teria utilizado um, um, um veículo, um Fiat Strada, ele teria chegado próximo à vítima, que estava passando a pé pelo local. E esse autor efetuou disparos contra a vítima e é, dois disparos atingiram a vítima. É, foi identificada a autoria do crime, contudo o autor é, no, até o momento não foi preso. E a PM ela permanece em diligências para tentar localizar aí e prender o autor do crime. Não temos ainda apuração da motivação do fato, é, considerando que, pelo estado da vítima, não foi possível apurar essas informações com a vítima. E, como não, não tivemos contato com o autor também, é, no momento não temos a, a motivação do fato. A vítima tinha algumas passagens é, de, de alguns crimes de ameaça e dano. E o autor também tinha passagens por tráfico de drogas.